Fala, galera, muito boa tarde, hein? Ó, já sentiu a pressão que o coração tá batendo acelerado, que o final de semana promete. E aqui no estúdio, olha que parceiro daquele, se entende tudo dentro das quatro linhas, jogou muita bola. Eu falei assim, Marquinhos, você já jogou Copa do Nordeste? Ele, não, Kaline, muito boa tarde, Marquinhos. Tudo bem, Kaline, boa tarde. Sensação é de que... A competição tá crescendo mais e mais, né, Marquinhos? E o torcedor tá ficando meio que elétrico, né? Meio que apaixonado por essa Copa que é nossa cara, né? É o Nordeste, né? Mostrando futebol pro Brasil inteiro. É, demorou um pouquinho para retornar, né? E quando retornou, voltou com força total. Pois é. Eu acho que é uma competição que cada ano que passa ganha força. E os recursos são bons também para os clubes, né? E eu acho que tende a crescer. Porque o torcedor se empolga muito com a Copa do Nordeste. E a gente está vendo aí essa reta final bem competitiva. Lembrando que hoje vamos conhecer, mostra aqui, Moisés, o ganhador da camisa do esporte, do Leão da Ilha. Olha aqui, no próximo bloco a gente vai conhecer o ganhador ou a ganhadora. Kaline, vai ter promoção de alguma coisa hoje aqui, já em comemoração aos 10 anos do Show de Bola, que já é semana que vem? Marquinhos, tem promoção? Você é bom de palpite, Marquinhos? Normalmente eu erro. Certo. Bota aqui o esporte da sorte, que é a nossa ação de hoje. Quero já começar com ela, pra você ir aproveitando. Mostra aqui. Olha, você entra no nosso Instagram, tem uma foto minha, um post, né, com o esporte da sorte, meu amor. Você vai seguir as instruções e vai ter, gente, R$250 pra colocar a sua fezinha em campo na esporte da sorte, meu amor. Você pode ganhar até 1 milhão com seu palpite. Olha, só lembrando que esse sorteio, gente, vai acontecer semana que vem. Então se prepara aí, participa muito e fica com esse valor disponível na Esporte da Sorte, meu amor. A gente entra em contato com você. Então vai lá e coloca a sua fezinha aí no Instagram da gente. No esporte, né, que tem amanhã um duelo contra o CRB na Arena de Pernambuco às 18h30. Por que na Arena de Pernambuco, Kaline? Porque a diretoria, logo após o jogo entre Ceará e CRB, onde o CRB eliminou o Ceará, que pra gente foi algo inédito, eu achava com certeza, Marquinhos, que o Ceará iria avançar na competição pelo momento que vive, mas isso é o futebol, né? Isso acontece com naturalidade, futebol, nem sempre o melhor vence em campo, né? E a diretoria do esporte resolveu colocar esse jogo na arena, porque na Ilha do Retiro só teria a disponibilidade de um pouco mais de 9 mil torcedores nas arquibancadas. Já na Arena de Pernambuco, 50%, ou seja, 22 mil torcedores estarão, né, prontos para acompanhar esse jogo. Então aproveita, vai lá e garante seu ingresso, porque a festa vai ser grande. Foi tudo isso pensado, gente, em você, torcedor rubro-negro, para que esse jogo acontecesse lá na Arena de Pernambuco. Vamos acompanhar agora um pouquinho das informações do Leão, que está se preparando. O que é que o Dalpozo está? Tá bem na fita, né, Dalpozo? Concentrado, morando no CT, ninguém entra, ninguém sai, você tá lá fixo, não é? Porque esse jogo promete muita coisa. Que fase do Leão! Após 5 anos, o clube está de volta a uma semifinal de Copa do Nordeste, eliminando o CSA em Maceió, após excelente atuação do Paredão Rubro-Negro. Ex-goleiro, o treinador Gilmar Dalpozo não deixou de citar a felicidade de ver o bom momento do goleiro Maílson. E nessa hora entra a vivência, o fato de ter sido goleiro. E então consegui passar isso para ele, mas a emoção é a mesma. Ele defendendo ali, eu também me imaginei às vezes, até porque ele tem uma envergadura parecida com a minha quando eu atuava. Na última quinta-feira, o Sport conheceu seu adversário das semifinais, o CRB, que passou pelo Vozão nas cobranças de pênaltis. Essa não é a primeira vez que Sport e CRB se enfrentam pela Copa do Nordeste. Na primeira fase, as duas equipes se enfrentaram em Alagoas. E quem se saiu melhor foi o Galo, vencendo por 1 a 0. Mas o cenário mudou. O Sport está de treinador novo e poderá dar o troco jogando na Arena de Pernambuco. Oportunidade do Leão da Ilha chegar novamente à final de Copa do Nordeste. Para a partida de amanhã na Arena de Pernambuco, Dalpozo poderá contar com uma cara nova no banco de reservas, o atacante Bill, que promete à torcida do Sport muita garra dentro de campo.
O que eu posso adiantar ao torcedor do Sport é que eu vou ajudar de alguma forma, seja na parte técnica, seja na parte tática, na parte física. Isso eu tenho total certeza de que eu vou ajudar, vou correr, né? Se eu tiver que sair sangrando de campo para ajudar a equipe do Sport, é o que eu vou fazer. É isso que eu posso adiantar ao torcedor do Sport. Minha gente, Marquinhos, como é que fica o jogador nesses dias que antecedem jogos importantes? Porque um jogo importante é um jogo que a gente está colocando o futebol pernambucano novamente, né, em alta, né, indo para uma semifinal de Copa do Nordeste e o Brasil inteiro acompanhando. Como é que fica a cabeça do atleta? Como é que fica esse misto de emoção? O atleta que já está acostumado com esse tipo de competição ou de decisão, né, porque está jogando uma semifinal, não é para qualquer um. Então a preparação é maior, o grau de concentração também. Alguns ficam com um pouco mais de ansiedade, outros menos, por conta pela experiência. Mas o processo normalmente é natural. Agora, alguns hábitos são mudados, principalmente no fato de tentar se concentrar mais para esse tipo de jogo. Olha, gente, vou te falar, viu? Esse jogo do Sport, né? Tem o goleiro Maílson que tá jogando, né? Tá pegando tudo. Tá cheio de moral, Marquinhos. E a gente aproveitou essa boa fase, mais uma boa fase do Maílson. E Danilo, vai lá no Sport, que vai treinar na ilha, né? E fala com o Maílson. Gente, ele nos atendeu com tanto carinho, né? E merece o nosso aplauso, né? Merece a nossa atenção e esse carinho, né? Da torcida do Sport, da imprensa, com o grande goleiro Maílson. Olha só esse bate-papo bem rubro-negro. Nosso bate-papo de hoje será com um cara que foi destaque no ano passado no Campeonato Brasileiro. E nesta temporada não é diferente. Grandes atuações no Campeonato Pernambucano e principalmente na Copa do Nordeste, recentemente, contra a equipe do CSA. Estou falando do goleiro Maílson. Maílson, boa tarde, cara. Seja bem-vindo ao programa Show de Bola. Tá agarrando até pensamento, hein, Maílson? Conta pra gente um pouquinho. Você tá vivendo o melhor momento da carreira? Então, graças a Deus aí, né, venho no momento bom, fruto do trabalho, né, e vem dando certo aí pra sequência agora da Copa do Nordeste, né, semifinal e nós passando a semifinal, se Deus quiser aí, a final aí, meu primeiro título aí, conseguir esse título, né, que pra todo jogador que joga aqui no Nordeste é uma Premier League, digamos assim. Isso, e assim, no início da sua carreira, qual era a sua inspiração? Qual era o goleiro que você se inspirava muito? Então, sempre me inspirei no Seu Magrão, né, que é um cara que eu tive o prazer de conviver, né, jogando do mesmo lado, treinando, então é um cara que eu sempre me inspirei. Falando em Magrão, Magrão tem muita história aqui no Sport, né, é um cara que conquistou muito pelo clube e uma das especialidades dele era justamente a questão de defender os pênaltis. Você, hoje em dia, também tem essa especialidade. Conta pra gente como é essa preparação nas cobranças dos pênaltis. A preparação é mental, né? É todo jogador, tem que estudar todos os jogadores, onde bate. Então tem também ter a tranquilidade ali de sair na hora certa. Especificamente do jogo de amanhã contra o CRB, uma equipe que vocês já enfrentaram na primeira fase da competição. Como é que está o pensamento do grupo? Como é que está a expectativa para esse jogo tão importante? O Sport pode voltar para uma final, né? Desde 2017 não chegava. Então, a expectativa boa, né? Jogamos em casa, então temos que se impor. Junto com o apoio do torcedor, temos que fazer um jogo sólido, um jogo bom, porque a equipe do CRB também é uma equipe aguerrida, uma equipe boa, né, no caso, e vamos fazer de tudo aí para passar para a final. E olha, uma paradinha aqui rapidinho, tá? No futebol, Marquinhos, e um recado bem especial para você, dessa nossa parceira, Neoquímica. Gente, e a Neoquímica traz em primeira mão o super lançamento Melatonina Neoquímica. Olha só, é um forte aliado na melhora da qualidade de sono. Você que tem uma vida agitada, sofre com estresse, rotina intensa e à noite não consegue ter aquele sono reparador. Já imaginou? Então já sabe, né?
A melatonina neoquímica vem como suplemento alimentar para te auxiliar. Tem um delicioso sabor de maracujá, zero açúcares, dissolve rapidamente na boca e é recomendado o uso noturno. Você, consumidor, encontra nas melhores farmácias. E você, farmacista, nas melhores distribuidoras do estado. Aproveite e tenha melatonina neoquímica na sua casa. E o Náutico entra em campo daqui a pouquinho, viu, torcedor? Às 17h45 no Castelão contra o Tricolor do Pici. Esse duelo vale muito. É semifinal de Copa do Nordeste. Vamos acompanhar as últimas informações do Timbu, que seguiu viagem na sexta-feira pela manhã, treinou e tem informações de quem vai jogar e como o Felipe Conceição preparou a equipe. Roteiro dos sonhos para o torcedor do Náutico na última quarta-feira, após a equipe alvirrubra se classificar nas cobranças de pênaltis contra o Botafogo. Agora, chegou o momento de virar a chave, porque o próximo adversário é simplesmente o Fortaleza no Castelão, pela semifinal da competição. O Náutico terá dois desfalques importantes para essa partida contra o Fortaleza. Os volantes Richard Franco e Djavan, que estão suspensos por cartão amarelo. Essa será a primeira vez que o técnico Felipe Conceição estará disputando uma semifinal de Copa do Nordeste. Ele falou mais sobre essa decisão de logo mais. Confere só. Um jogo grande, né? Um jogo importante. A gente praticamente está recuperando da partida anterior. Vai ter o ajuste de posicionamento, análise do adversário, vídeo. Mas é mais recuperar mesmo os atletas que jogaram a última partida, que se entregaram ao máximo e começar a focar dentro da estratégia do próximo jogo através de vídeo e posicionamento. O elenco do Náutico só teve 2 dias para se recuperar para o jogo de hoje. Momento que necessita de muita superação. Palavra que vem sendo bastante usada pelo treinador Alvirrubro. 2 dias apenas, né, de distância de um jogo para o outro, é muito curto, mas esses atletas também nossos já demonstraram um poder de superação grande dentro dessa competição, dentro do Pernambucano, enfim, e a gente tem esperança de superar esses obstáculos com essa aplicação que eles estão tendo, com essa dedicação. Agora vou te falar, hein, Marquinhos, esse duelo é um duelo de gente grande, né? O Náutico conta aí com a força do Jean Carlos, de personagens individualmente falando que nós já conhecemos, que podem sim fazer a diferença, além de um goleiro que tá grande, já é grande, né, Marquinhos? Se encheu demais após a classificação no meio da semana, avançando aí para as semis. Tá de parabéns toda a equipe. Mesmo a gente sabendo, Marquinhos, essa diferença de qualidade, né? É um Fortaleza que está em Libertadores da América, é um Fortaleza de Série A do Brasileirão, entre os 4 que foi finalizado ano passado, contra o Náutico de Série B, mas assim, o que a gente pode esperar, né? O futebol é imprevisível. É claro que se colocar os times e aonde está jogando, a maioria vai apostar que o Fortaleza é o favorito. Isso. Mas é clássico. Não na teoria, clássico, né, Marquinhos? Porque o campo, a torcida, tudo a favor. Tem uma boa equipe, Fortaleza. Mas eu acho que depois dessa classificação do Náutico, foi bom para ganhar confiança. Olha, gente, se vocês sabem que nesse mês de março é o mês de aniversário do Show de Bola, né? São os 10 anos, né, do Show de Bola aqui na TV Jornal. E a gente tem muitos recadinhos especiais, né, que de pessoas, artistas, jogadores e jogadoras que estão passando por aqui, desejando, né, os nossos parabéns e, claro, torcendo, né, que cada vez mais a gente continue, né, fazendo nosso trabalho, falando com muita seriedade e muita credibilidade do futebol e do esporte pernambucano. Minha amiga Kaline, eu tô aqui, Birla Chan, passando para desejar vida longa ao Show de Bola, 10 aninhos, que maravilha, parabéns para todos vocês, produção, todo mundo tá de parabéns, esse programa lindo, aqui eu tô, ó, o Galo da Madrugada, o tempo sagrado do Fred em Pernambuco, para desejar tudo de bom para vocês. Seus 10 anos de sucesso são responsáveis pela sua competência. Para mim, eu já disse sempre, você é a maior apresentadora, a maior e a melhor apresentadora de esportes do estado de Pernambuco. Sou seu fã, continue assim. Mais 10 anos e vida longa ao Show de Bola, Galega. Um abraço.
Eita, coisa boa. Como é bom receber esse carinho de todos vocês. Muito obrigada. E olha só, se tem transmissão aqui na TV Jornal, porque ó, se prepara, que é um final de semana, viu, de você sentar no sofá, ligar a TV e ficar esperando os confrontos. Tem jogo hoje, tem jogo amanhã, transmissão aqui na TV. E o Haroldo Costa tem aquele clássico convite pra gente, não é? Da parte de logo mais. E também de amanhã. Tem muito jogo, viu? Rodou. Boa tarde para você, Kaline. Boa tarde para quem acompanha o Show de Bola aqui na nossa TV Jornal. Olha, Kaline, que fim de semana espetacular para quem gosta de futebol e para quem vai ficar ligado aqui na TV Jornal, porque nós vamos mostrar os dois jogos da Copa do Nordeste na fase semifinal. Daqui a pouquinho, a partir das 5h30, estaremos juntos com Fortaleza e Náutico, direto da Arena Castelão. O Timbu encara aí o Leão do Pici num jogo difícil para o Náutico, que está tentando chegar pela primeira vez à final da Copa do Nordeste. A Arena Castelão vai estar cheia, vai ser um jogaço. E amanhã, outro grande jogo. Arena de Pernambuco também lotada para Sport e CRB. E nós estaremos juntos aqui na TV Jornal a partir das 6h15 da noite com as emoções desse jogo. Você vai poder interagir na hashtag Copa do Nordeste no SBT. E sempre é muito bem-vinda a sua participação. A gente fica muito feliz receber as suas mensagens. Vamos de novo contar aí a história da Copa do Nordeste agora na fase semifinal. É jogo único, hein? Jogo único. Tudo vai ser decidido nesse fim de semana, quem vai decidir a Copa do Nordeste 2022. Fique ligado, Copa do Nordeste na TV Jornal, a Copa dos Clássicos é aqui. Hoje, Fortaleza e Náutico, amanhã, Sport CRB. Valeu, Kaline, até mais. Um abraço para quem está ligado aqui no Show de Bola. Marquinhos, olha, tem um recadinho bem especial para a gente da nossa parceira Grau Técnico, que está sempre com grandes oportunidades. E esse recadinho não vem daqui do estúdio não, viu? O Eliel está num lugar bem especial, que traz novidades para você, torcedor. É isso aí, Kaline. Boa tarde a todo mundo. Estamos aqui, ó, na Expo Franquias Nordeste, claro, que é a maior rede de ensino técnico do Brasil. Estarei aqui presente. Mas para você que está em casa, não perca a oportunidade. São os cursos mais procurados: radiologia, enfermagem, eletrotécnica. Também tem um grau profissionalizante que traz para você mecânico de carro, de moto, cozinha profissional. Tem os cursos também na área da beleza para você mudar de vida. Olha o recado do Max Geringer. O Grau tem cursos técnicos e profissionalizantes. O Grau Técnico oferece mais de 30 cursos. Enfermagem, administração, informática, edificações, radiologia, eletrotécnica e muito mais. O Grau Profissionalizante tem mais de 40 cursos. Refrigeração, confeitaria, cabeleireiro, massoterapia, cuidador de idosos, bombeiro civil e o aluno ainda conta com o apoio da agência de emprego. Curso técnico ou profissionalizante, faça no Grau. Viu aí? Então, se você ligar agora, o telefone, você pode ligar de graça, 0800 000 4321 ou pode mandar uma mensagem no nosso WhatsApp, material, fardamento de graça e tem uma condição especial. Liga agora ou manda uma mensagem no WhatsApp. Valeu, Kaline, é com você. Oi, eu sou a Adi Andrade, colaboradora da Federação Pernambucana de Futebol, e estou aqui para parabenizar o Show de Bola. 10 anos no ar, levando muita informação do futebol pernambucano, do futebol nacional, do futebol mundial. Parabéns, Show de Bola, parabéns, Kaline. Sucesso! Eu venho aqui para parabenizar o programa Show de Bola pela comemoração dos seus 10 anos, pela forma leve, divertida, descontraída de trazer informações sobre o futebol pernambucano. Kaline, você está de parabéns por estar conduzindo esse trabalho por esse longo tempo e a TV Jornal por estar prestigiando você nesse trabalho. Show de bola de volta nesse sabadão, falando de um final de semana bem movimentado pela Copa do Nordeste. É, são as semifinais acontecendo, gente. Jogo único. Tem jogo hoje do Náutico contra o Fortaleza lá e amanhã vejo o Sport encarar o CRB na Arena de Pernambuco. Enquanto isso, o Santa Cruz Futebol Clube está descansando, Leston Júnior. Folga geral para o elenco ontem. Volta às atividades hoje, voltaram pela manhã de olho e ainda esperando para entrar em campo pelo Campeonato Pernambucano. Enquanto eles estão lá se preparando e descansando, gente, descansando no bom sentido, né, esperando realmente o Náutico nessa Copa do Nordeste, eu bati um papo bem bacana com o presidente Antônio Luiz Neto, logo quando ele assumiu Santa Cruz, nessas primeiras semanas, o que ele viu e pode melhorar.
principalmente no Brasileirão. Presidente, agora oficialmente, bem-vindo ao Show de Bola. E a gente queria saber como foi que o senhor encontrou, nessa primeira semana, o Santa Cruz. Kaline, eu encontrei o Santa Cruz vivendo um momento muito difícil. O clube tem uma grande dívida, o clube tem problemas administrativos muito sérios e nós vamos precisar ter a união de todos os tricolores, como foi feita, né? Eu conversei com Mirinda, conversei com Albertino, nós nos juntamos para permitir ao Santa Cruz essa tranquilidade e a missão é muito grande, não é fácil, mas essa missão é uma missão que terá que ser cumprida ao lado da torcida tricolor. E o Santa Cruz precisa fazer uma gestão austera. Nós temos um grupo de atletas que está se dedicando ao máximo para dar alegrias à torcida tricolor. E nós temos que buscar a tranquilidade necessária para estes atletas trabalharem. É isso que nós vamos tentar fazer de agora em diante, com o apoio dos empresários tricolores, com o apoio dos nossos conselheiros e, fundamentalmente, com a nossa torcida, que nunca se negou a ajudar o seu esquadrão de campo e que é uma torcida colaborativa, tranquila, uma torcida que gosta de ir a campo, de lutar com o seu time de guerreiros. E vamos fazer uma campanha de sócios, onde nós vamos convocar o torcedor para participar da vida do clube, ajudando o clube onde estiver. A luta vai ser feita, mas trabalhando com a verdade. Vai ter uma reformulação? Como vai ser esse trabalho para o brasileiro? Certamente nós vamos buscar no mercado, depois dos estaduais, o mercado amplia, o mercado gera a possibilidade de novas contratações e, se for necessário, nós certamente vamos buscar esses atletas para completar o elenco e ir para a Série D com condições de fazer a classificação. E olha só, de olho nos 10 anos do Show de Bola, bota aqui, por favor, nós temos um novo parceiro no programa, porque Toyota é Toyolex. E a partir de hoje, nós vamos estar mostrando grandes ofertas e essa credibilidade que essa marca tem no meio automobilismo. Hoje vamos começar falando da loja lá de Olinda, que tem grandes ofertas e, claro, uma parceria incrível com o nosso programa. Olá pessoal, eu sou o Leonardo, gerente de negócios aqui da Toyolex de Olinda. Quero convidar você a conhecer a nossa loja. Hoje eu quero apresentar a vocês esses dois carros. Do meu lado direito eu tenho um Corolla Sedan líder em vendas e aqui do meu lado esquerdo eu tenho um Corolla Cross, uma novidade para vocês. Vem comigo, vamos conhecer a versão agora. Corolla Sedan Altis Híbrido Premium, um carro elétrico, cheio de novidade. O ajuste do banco do carro, ele é um ajuste elétrico. Tem também os comandos no volante, computador de bordo digital, multimídia, o ar-condicionado do carro também é digital e no cenário que a gente está atualmente, a gente tem esse carro elétrico, trazendo para vocês uma economia melhor do que um carro 100% flex. E agora, gente, eu quero apresentar a vocês o Corolla Cross, um carro mais esportivo, mais alto, que tem ganhado as ruas do Brasil afora. Está tendo uma procura imensa desse carro, viu, nas concessionárias. Vem comigo conhecer um pouquinho a parte interna desse carro. Ele vem com banco de couro, os comandos no volante. Aqui a gente tem um computador de bordo 100% digital. Tem também multimídia. O ar-condicionado desse carro é digital. E sem falar, gente, na mala desse carro. E aí, gente, gostaram, né? Então vem pra cá, Toyolex de Olinda. Aproveita as melhores condições, conheça o carro, faça um test drive, saia de Toyota 0KM. Até porque Toyota é Toyolex. Então você que é de Olinda ou da região, aproveita. Tem Toyolex sim aí pertinho da sua casa. Aproveita que tem grandes ofertas, tá? Tem uma equipe incrível te esperando e só lembrando, viu? Que Toyota é Toyolex. Rui Barbosa, Imbiribeira, Olinda e Piedade. Gente, e esse final de semana está acontecendo uma competição de pismo no Jockey Club. Claro que a gente foi lá e marcou presença.
Já ouviu aquela frase, o melhor amigo do homem é o cachorro? Bem, nesse esporte, a história é diferente. Aqui, o cavalo é que assume esse papel. Desde ontem, o Recife está sediando a etapa do Circuito Norte-Nordeste de Hipismo, que se encerra amanhã. O evento é aberto ao público e começa às 8 horas da manhã no Caxangá Golf e Country Club. Já é tradicional, né? Já é uma tradição Pernambuco abrir e fechar o calendário. E a gente já está na 16ª Copa Cidade do Recife. Então já há 16 anos que a gente vem abrindo esse calendário e com certeza é uma das principais provas do ranking nacional. O hipismo vem crescendo muito nos últimos anos no Brasil. Mas como funcionam as regras desse esporte? A gente não pode derrubar a barreira, que é a vara que a gente chama, e é sempre no cronômetro, né, com fotocélulas e tudo. E a disputa é essa, emoção, tem provas com desempate e muitas regras, né? E olha, qualidade é o que não falta para os jovens cavaleiros, como no caso do Bruno, que tem 15 anos de idade e apenas 3 anos praticando esse esporte, mas que já tem muita história para contar. Em 2019 eu comecei saltando as categorias de base, as escolas. Aí em 60 eu fiquei em segundo no ranking pernambucano, fui quinto no Norte-Nordeste. E aí em 2020, foi o ano da pandemia, a gente teve um número reduzido de provas. Aí eu saltei uma etapa do Norte-Nordeste, aí não consegui me classificar e no ranking pernambucano fui segundo também. O evento, que contará com 200 conjuntos entre cavaleiro e cavalo, terá pessoas de todas as idades, inclusive uma criança que promete dar o que falar nesse esporte. Aqui existe cuidado, carinho e amor entre os que cuidam e sabem da importância desses animais, que são verdadeiros amigos dentro e fora do hipódromo. Tem uma lei que é da Federação Equestre Internacional, onde existe todo o bem-estar do cavalo. Então, para acontecer essas provas, para a gente estar montado aqui, precisa passar por todos esses requisitos. Então, esses cavalos aqui são os nossos protagonistas, são os amores das nossas vidas, além de nossos atletas. Então, sempre quando vocês virem isso aí na televisão, tenho certeza que por trás disso existe muita gente bem-intencionada e os cavalos que, se não fosse o esporte equestre, com certeza já estariam em extinção. E olha, Marquinhos! Ô Santinha, né? Santinha não tem jeito não, né, Marquinhos? Vamos ver se o Antônio Luiz Neto consegue inverter as situações que existem hoje no Santa, né? No primeiro momento, na gestão dele anterior, ele conseguiu obter sucesso, né? Alguns títulos, acessos. Campeão e teve acesso, né? E conseguiu dar uma organizada no clube, né? Mas precisa de muita coisa ainda do Santa para poder voltar, sair da Série D, galgar uma Série C, Série B e voltar para a Série A. Você jogou no Santa em que ano? Foram duas passagens, em 2009 e onde eu encerrei em 2011. Mas olha, Marquinhos, no Esporte da Sorte, meu amor, tem um quadro deles muito bacana no YouTube, né, que são de três torcedores apaixonados do Santa Náutico Esporte, batendo um papo bem importante e te ajudando a, quem sabe, né, colocar a sua fezinha no site aqui do Esporte da Sorte. Eles são meio confusos, mas se você se ligar direitinho, pode ser que saia algum pule, rodô. Nome do pai do filho do Espírito Santo. Receba, Série C! Você vai receber aqui, ó! O Fortaleza vai dar uma pisa, ou vai ser receber uma pisa! Vou chegar! E minha torcida Para vai invadir palpite. Fortaleza do mesmo jeito que invadiu João Pessoa, viu? Duas Kombis, um Fusca e um micro-ônibus, fechou! Que a maior invasão feita pra uma torcida visitante em Pernambuco é de Santa Cruz, com 16 mil pessoas. Aonde? Pra João Pessoa, na estreia da Série D, lá em João Pessoa. Na estreia do quê? Série D! Com orgulho que ele disse! Ele falou o quê? Peraí, eu direito aqui. Na estreia de quê? Da série o quê? Série D! 16 mil tricolores. É a maior invasão, o maior torcida do Pão de Corrida. Chandona, bota, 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 aqui, a Sarié. Chandona, bota, bota.
Esses três aí, sei não. Não sei se, se eles te ajudaram ou não, viu? Mas aproveita, tá aqui o site esportesdasorte.com. É bem fácil de manusear. E, ó, fica de olho que tem Copa do Nordeste, Campeonato Pernambucano, mais de 20 modalidades esportivas pra você, ó, colocar sua fezinha. Marquinhos, vai fugir hoje não, tá? Vamos hoje, nessa. Fortaleza e Náutico. Eu acho que dá Fortaleza. Ai, Marquinhos. Normalmente eu erro. Ah, então bom, ainda tá tudo certo. Amanhã, né, Sport e CRB. Eu acho que dá Sport, dá jogando Sport em casa. Não, então se você erra, né, então vai dar CRB. Vamos ver. Esse é o último programa desse cenário aqui no Show de Bola, porque no sábado que vem, na quinta-feira, dia 30, completamos oficialmente 10 anos aqui na TV Jornal. E no sábado tem um programa bem especial para todos nós. Fica atento, tá anunciando também nas redes sociais. O programa vai começar às 9h45, Marquinhos. Sábado que vem é um programa bem especial, bem bacana, estreando um novo cenário que eu vou andar, pular, dançar. Vai tudo, Marquinhos, aqui no cenário. Cenário novo, programa especial às 9h45 até às 10h30. Não perca, tá muito legal. Enquanto isso, o Dico tá aqui esperando o adversário dele entre Esporte e Salgueiro. O Santinha tá de molho esperando o Náutico, se avança ou não. Se avançar, espera mais um pouco. Se não, creio que no meio da semana tem jogo aí importante das semis. Então, ó. E tem o ganhador da camisa do Esporte. Olha quem ganhou. Ganhadora ou ganhador? Rodou. Fala, pessoal. Fala, nação rubro-negra. Que quem tá falando é Igor. Eu fui o ganhador do sorteio da camisa do Esporte do programa Show de Bola. Não percam o tempo, sigam a rede social do programa que você pode ser o próximo ganhador. Valeu! Então, ó, gente, bom final de semana pra vocês. Eu vou ficar com saudade do cenário. Marquinhos, volte sempre, viu? Abraço à família, sim, e Josi, viu? E olha, uma semana abençoada, tô na expectativa. Vou dar uns spoilers aí no Instagram pra vocês acompanharem como vai estar o novo cenário. Lindo! Só pra vocês. Programa especial no próximo sábado, às 9h45. Beijo grande, semana abençoada. Bons jogos. Fica com a gente em transmissão ao vivo às 17h30 com o grande Haroldo Costa. Valeu, gente. Tchau, tchau.